no 15º ano de Amazias, filho de Joás, rei de Judá, começou a reinar em Samaria Jeroboão, filho de Joás, rei de Israel, e reinou 41 anos. Podemos acertar em nome de Jesus. Irmãos, esse aqui foi um grande rei. Quem foi Jeroboão? Em primeiro lugar, a tradução do nome dele. A tradução do nome dele quer dizer: e o povo aumentou. Jeroboão era o nome comum em Samaria, desde o tempo de Jeroboão I, aquele mesmo rei que Deus tirou, dividiu a casa de Davi, né, no tempo do rei Roboão, e deu 10 tribos para ele, e duas ficou no sul de Israel. Vivemos aqui o tempo do rei dividido, que era o rei Jeroboão II. Esse aqui é o 13º rei de Samaria, dos 19 que teve. Esse rei é a terceira geração de Jeú, que foi a quinta dinastia que se levantou em Samaria. Esse rei, como a Bíblia Sagrada mostra, ele é histórico. E é importante você entender como a Bíblia trata dos seus personagens. Alguns são surreais, como aqueles que Jesus criou, que é o caso das parábolas de Jesus. Jesus chegava a dar até nome aos seus personagens, mas nesse caso era um rei histórico. Esse rei, ele é destacado por algumas coisas. Em primeiro lugar, ele é levantado no 15º ano do rei Amazias. Esse é o mesmo rei que reinou 25 anos em Judá e que combateu contra o pai de Jeroboão, que era o rei Joás. E se vocês lembram bem dessa história que está narrada em 2 Crônicas 25, vocês vão ver que o rei Joás saqueou o rei Amazias e trouxe grande parte dos tesouros de Judá para Samaria. Então a gente pressupõe que o rei Jeroboão II, ele estava junto com seu pai e combateu com ele nessa guerra. Nós vemos então que ele era um rei expansionista, era um rei guerreiro como Jeú, mas era um homem que não servia a Deus. O tema da nossa mensagem, gente, é Jeroboão II e a ilusão do materialismo. Muitas pessoas costumam colocar a fé diante das realizações dele. Eu tenho fé, por isso eu tenho um carro. Eu tenho fé, por isso tenho uma casa. Eu tenho fé, sinceramente, dá vergonha isso, né, gente? Que você vê a parábola do rico e do Lázaro, e você vê que o Lázaro só tinha males na vida dele, e o rico vivia arregaladamente, e na morte, quem é salvo? O Lázaro. Não estou dizendo que Deus não vai salvar os ricos, para vocês verem que a fé em Deus e a prosperidade terrena pode não andar junto. Vocês vão ver em 2 Reis 4, uma viúva reclamar com o profeta Eliseu que ela tinha um marido que era cooperador do ministério de Eliseu, ele morreu e deixou dívidas. Então tem muito crente que quando vê um irmãozinho vendendo picolé, eu acho que ele não está servindo a Deus porque ele está vendendo picolé. Se ele estivesse servindo a Deus, Deus é dono da prata e do ouro, ele tinha que estar trabalhando no escritório de uma grande empresa. É verdade? Vou dizer para você que as pessoas mais ricas hoje são ladrões, são traficantes, são prostitutas. Eu vejo uma prostituta muito conhecida, falou que ela cobra 15 mil reais por uma hora de programa. E qual é a mulher aqui no bairro que ganha tudo isso no mês? Nem um ano. Então, irmãos, o que eu quero dizer para você? A ilusão do materialismo engana muita gente. Qual era o contexto existencial dos dias de Jeroboão? Em primeiro lugar, era conhecido como a Idade de Ouro. No sul reinava Amazias e posteriormente Uzias, e ele no norte. Esse homem reinou 41 anos, de acordo com o que diz o versículo 23 aqui. Ele e Uzias tomaram toda a Palestina. Era tudo Israel aquilo ali. A promessa de Abraão se cumpriu cabalmente nos dias de Jeroboão II. Não tinha guerras nesse tempo. O que tinha ali era um povo crescendo, prosperando, se enriquecendo. Porém, a Bíblia Sagrada é clara em dizer, no versículo 24, que ele fez o que era mal aos olhos do Senhor e nunca se apartou de nenhum dos pecados de Jeroboão, filho de Nebate, com que fez pecar Israel. Então, o texto começa falando, em primeiro lugar, de quem ele era, ou seja, ele não era um insurreto, ele era um homem que veio
de um rei, ele não tomou aquilo de ninguém, ele era de sangue azul, mas em segundo lugar, ele tinha uma vida religiosa e espiritual fracassada. Para vocês verem que ímpios podem ser ricos e não servir a Deus. O camarada pode ter 1000 carretas, pode ter uma empresa de segurança muito próspera, canais de televisão, pode ser muito próspero e ainda assim ir para o inferno. Vamos parar, irmão, de olhar a nossa vida só diante daquilo que está nos nossos olhos. Eu conheço pessoas que moram junto, eles ganham bem, têm dinheiro e estão indo para o inferno, porque estão em adultério. Pessoas que vivem a homossexualidade, vivem juntos, vão para a igreja, dizimam. Nesse dia eu vi uma prostituta que diz que ela leva o dízimo da prostituição para a igreja. Tem traficante que leva o dízimo do tráfico para a igreja. Ele acha que Deus abençoa o crime dele porque ele está dando dízimo. Vocês entendem como é a vida de muita gente? A bênção é o maior sinal de Deus na minha vida. Não, é a obediência. Pois é, pois não quer não. Os pastores querem isso. Entendeu? Você está entendendo, gente? Então, o que eu quero dizer para você? A teoria, que eu não chamo de teologia, a teoria da prosperidade engana muita gente. É um bezerro de ouro, um câncer hoje dentro das igrejas. O camarada pode ser bandido, traficante, assaltante, terrorista. Se ele está dando dízimo, o pastor de repente chama ele para o altar. E outra coisa, eu já reuni na igreja um pastor assim. Eu, um homem morando amasiado com a mulher consumindo droga, e o pastor deixava ele até pregar, porque o dízimo dele era certo todo mês e ajudava a pagar o aluguel da igreja. Então, irmãos, o que é que eu quero dizer para vocês?